Cidade Encantada. Este laboratório de estrelas da Rádio Metrópolis tem a honra de anunciar o lançamento de uma nova cantora, de uma futura grande estrela. Ela é Lenisa Maier. Canta um tom assim, senão ninguém te ouve. A rádio é velha. Minha filha! Minha filha! Ai, que linda! Não foi a Deus. Vou aumentar mais um pouquinho. Ué, cadê ela? Sumiu! O que foi que eu fiz? Seu Alberto! Seu Alberto, por favor, venha cá! Ai, seu Alberto! Oh, minha santinha! Ah, minha filha! Voltou. Ah, filha, que linda você, meu filho. Linda. Falar mal por eu não cumprir uma jura que antes de partir nessa história de amor. Todos são iguais, até rei volta a sua palavra atrás. Confesso que não pude amar. Sei que vão falar mal por eu não cumprir uma jura que fiz antes de partir. Nessa história de amor, todos são iguais. Até rei volta a sua palavra atrás. Confesso que não pude amar. Aquele aperto de mão não foi adeus. A nossa separação não convenceu. Sim, seja tudo pelo amor de Deus. Você quer voltar e eu gostei porque já estava louca pra ver você. E esta foi Lenisa Maier, senhores ouvintes. Uma verdadeira estrela que surge. Mas o programa Cidade Encantada não para por aí. Temos muito mais para vocês e diretamente de Buenos Aires. A rainha do tango, Nair Soledade. Boa sorte, Nair. Orgia que esconde o meu desgosto, pintando no meu rosto esboços de alegria. O que vocês acham? Eu achei uma porcaria. Justo hoje que eu estou gripada, eu sou obrigada a ouvir este lixo. Olha, Neuza, essa música aí é o quê? É uma porcaria. Horrível. Vocabulário pobre. Sem berço. É, mas a Dulce... A Dulce o quê? Por acaso a Dulce é a juíza de alguém? Não, mas ela deu nota 5 pra ela no princípio. 5. Ô, Monteiro! Traga cerveja! Monteiro! Cerveja! Ai... Deixa ela,
lidar com a criadagem. Oh, lixo! Dá licença! Orgia, Natal dos renegados, no qual os condenados festejam o seu dia. Orgia, sorrisos que consentem em lábios que desmentem o verdadeiro. Dorme comigo no seu leite de estreia. A minha estreia é com você, Marinhos. Já passou. E foi um fracasso. Agora vê esse som da minha frente. Se é assim que você quer, estamos combinados. E obrigada pelo rádio de segunda mão. Orgia que esconde o meu desgosto, pintando no meu rosto esboços de alegria. Orgia, Natal dos renegados, no qual os condenados festejam o seu dia. Parabéns mais uma vez, viu? Sorrisos que consentem, lábios que desmentem. Acha mesmo que eu cantei bem? Orgia. Eu vou te levar lá na casa da Neuza. O pessoal da rádio tá todo lindo. Orgia, és o reino da bebida, ruína de uma vida, sepulcro do amor. E adivinha quem chegou? Saudade de você, querida, tá linda. Obrigada, acredito, elogio. Olha só quem tá aqui, Dulce. Negrinho, Pacheco. Deixa eu apresentar pra vocês. Essa aqui é Lenisa Maia. Senta aí, Lenisa. Vocês ouviram a Rádio Metrópole hoje? Ah, lembrei, sim. Pois então, ela estreou hoje no programa Cidade Encantada. É, ouvimos falar dela. Bem ou mal? Por enquanto, ainda há dúvidas. Lenisa... Lenisa Maia. Ih, mais gente. Agora deve ser um rival meu, viu? Estreia na Rádio Metrópolis hoje. Achei a sua voz muito interessante. Bondade sua. Não, verdade. Tem muita graça, muita vida, muita desenvoltura. E eu não falo isso só pra lhe agradar. Você sabe quem eu sou? Não, me desculpe. Claro, não tem problema. Meu nome é Sarmento Pacheco, jornalista. Monteiro, traga cerveja! Ainda não inventaram uma música para esse achado, que é a cerveja. Mas o Negrinho já arruma uma, não é não, Negrinho? Claro, Dulce. Para uma joia dessas, eu faço qualquer música. Que ideia! Fazer música para cerveja? Olha, eu acho que a cerveja merece uma sonata, não é não? Uma grande sinfonia. Então o Carlos Gardel gostava do Brasil, é? Quem? Carlos Gardel. Quer cerveja? Quero. Vai buscar na cozinha. Você é carioca, não? Da gema.
Logo se vê. O jeito, a fala, o modo de cantar. Você também é? Não, não. Eu sou sergipano. Mas eu vim para o Rio muito pequenino. Às vezes eu fico com vontade de visitar a minha terra natal. Ver os coqueiros, tomar cajuada. Mas essa vida de jornalista, ela não me deixa tempo para nada. E depois, eu não posso deixar as meninas aqui sozinhas. Sem um orientador, um guia, um abrigo. Quem foi que ligou essa droga de rádio de novo? Desliga já, Mateio. Já estou farta dessa droga. Não sei como se pode miar com tanta força. É, a Glorita realmente é monstruosa. Não vai ter meu patrocínio nunca. Pra lá de monstruosa, viu? Aquela ali é uma assassina. Culpa desses jornalistas que promovem qualquer uma. Me desculpe, Neuza, mas eu sou jornalista. Os presentes estão sempre excluídos, meu bem. Por que os jornalistas, hein? Esses jornalistas. Ingratidão, hein, Neuza? Eles te elogiam tanto, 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 como elogiam a Glorita, duas glórias nacionais. Você bem sabe que é diferente, Dulce. Há elogios e elogios. Eles falam de mim espontaneamente. Espontaneamente, está compreendendo? Eu não preciso fazer certos papéis para ganhar elogios. Certos papéis? Que certos papéis, hein, Neuza? Que certos papéis? Você está se fazendo de boba, Dulce. Eu te conheço, hein? Se você é tão amiga dela, por que não volta pra casa dela? Ai, ai, mas eu volto, meu bem. É possível vir na minha casa pra me dizer desaforos? Mas o que é isso, Neuza? Você está nervosa, calma. Calma, que calma. Calma, afinal de contas estamos todos aqui entre amigos, não é mesmo? Ah, ainda bem que não tem nenhum estranho aqui, né? Senão fazer mau juízo de você. Afinal, Neuza, do jeito que você fala da Glorita, só pode ser inveja. Olha! Saia já da minha calma, casa, sua víbora! Calma, Neuza! Saia! Não sabe ouvir a verdade não, meu amor? Saia já! Tá nervosinha, tá? Saia da minha casa! Sai! Traste! Dá licença! Ai, gente! Mais um faniquito daqueles. De eu mato essa granfina. Vambora, Lenice. Boa noite. Boa noite. Tchauzinho, gente. Tchauzinho. Ô, Negrinho. Oi. Passa lá em casa essa semana. Tô precisando falar contigo. Tchauzinho, invejosa! Ai, ai. Você é um colosso, Dulce. Aprende comigo. Essas estrelas, se não são tratadas assim, elas montam em cima da gente. Ai, meu Deus, eu... Invejosa. Ah, escuta aqui, ó. O Negrinho vai passar lá em casa essa semana. Nós duas estamos precisando de nossas mãos. Menina, essas músicas que você vem cantando, são do século passado, né? Ninguém vai pra frente num repertório desses. Onde você mora? Na saúde. Saúde. Tá longe, hein? Você precisa vir mais pra perto dos acontecimentos. Peraí, deixa eu aproveitar esse táxi. Táxi! Você não vem? Saúde muito longe. Espera em casa amanhã. Nós vamos roubar os compositores da Nilce. Dessa vez, ela morre do coração. Vai. Thank you.
Mamãe, mamãe acorda. Mamãe, mamãe acorda. Oi, não sei quem. Oi. Oi, minha filha. Que horas são, filha? Porque já é quase dia claro. Foi estupendo, dona Lenisa, estupendo. Canto com perfeição. Eu nem aguentei ficar aqui, me deu um nervosismo. Ai, que exagero, seu Alberto. E você, mamãe, gostou? Fala. Gostei muito. Muito mesmo, filha. Tava todo mundo aqui. É mesmo? Até a Judite veio. Nós ficamos te esperando até quase meia-noite. A Antônia não esqueceu de fazer o bolo. Ela não esquece que você ama esse bolinho de chocolate. Melhor, porque assim eu como tudo sozinha. Ô, menina esganada. Essa tortinha aqui, fui eu que fiz. Você quer que eu dê uma esquentadinha? Não, mãe, não precisa, obrigada. Eu já tô muito cansada, tô morrendo de sono. E já teve festa na casa da Neuza Brandes. Da Neuza? É. Eu soube que ela andou de caso com um sujeito que é um pouco... É um bicheiro. Famoso Aderbal. Boatos, tá? Eu já falei que esse velho tá doente. Deixa ele, minha filha. Ele já pagou? Não, não pagou ainda. Então se não pagar, rua. Calma, dona Lenisa, calma. E outra coisa. A gente tem que pensar urgente em se mudar daqui, tá? Seu Alberto, acho que ela tá um pouco maluca, viu? Deixa ela, a dona Manuela, deixa ela. Vamos levar essas coisas, é? O senhor me ajuda? Sim.